Também por todos aqueles que passaram pela nossa vida e foram importantes nela. Então ia pedir a todos os finalistas, a todas as famílias, que neste momento, antes de começarmos a celebração e de acolhermos o cortejo, fizéssemos um momento de silêncio, lembrando todos aqueles que também já partiram das nossas vidas, que partiram para a casa de Deus e que foram...
Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A paz esteja convosco. Senhor Patriarca, neste dia de grande alegria para todos os finalistas do Ensino Superior de Lisboa, é uma enorme honra podermos contar com a presença do nosso pastor. Antes de mais, queremos agradecer-vos por ter querido estar connosco neste momento tão significativo. É uma tradição salutar esta de a cada ano o Cardeal Patriarca de Lisboa conceder a bênção de Deus a todos os finalistas que durante 3, 4, 5 ou 6 anos estudaram e viveram a sua fé enquanto universitários nesta nossa cidade. Como nos diz São Lucas no seu Evangelho, a boca fala do que transborda o coração. E neste momento, alegria e gratidão são as palavras que surgem. Alegria por estarmos a terminar uma das etapas mais importantes das nossas vidas. Gratidão por estarmos com Vossa Eminência a celebrar isso mesmo. Pelos amigos que fomos conhecendo ao longo destes anos. Pelos professores e funcionários que tanto nos ensinaram e contribuíram para a formação da nossa personalidade, de forma a tornar-nos os adultos responsáveis pelo futuro do nosso país e do nosso mundo. Pelas nossas famílias, que hoje, aqui ou mais distantes, se alegram connosco e a quem devemos tanto esta conquista. Mas temos a certeza de que tudo isto nos foi dado por Deus, e como aquilo que recebemos de graça devemos dar de graça, temos a plena consciência de que não aprendemos apenas para a nossa própria satisfação. Por isso, escolhemos como lema para este ano partilhar o saber, servir com misericórdia. Exatamente porque temos a plena consciência de que tudo o que recebemos ao longo destes anos apenas faz sentido se for para ser partilhado com aqueles que precisam de nós. Neste ano jubilar, temos de saber ser misericordiosos como o Pai. E tal como nos ensina o Santo Padre, o Papa Francisco, há que saber servir os nossos irmãos com esta humildade fraterna. Há que saber pôr ao serviço dos outros tudo aquilo que aprendemos. Assim como cada árvore se conhece pelo seu fruto, queremos garantir-vos que cada homem e mulher que tendes à vossa frente é um cidadão do amanhã, assim não tão longínquo, que saberá pôr a render os seus dons e, como boas árvores que queremos ser, nunca daremos maus frutos. Que Deus nos ajude a mantermos-nos firmes na fé, alegres na esperança e generosos na caridade. Não posso terminar sem deixar um agradecimento especial à equipa da Pastoral Universitária, na pessoa do Sr. Padre Nuno Amador e da Sra. Doutora Helena Neves, que ano após ano e de forma incansável tornam possível não só esta celebração, mas também várias atividades ao longo do ano, com o objetivo de proporcionar aos universitários católicos a possibilidade de terem experiências de verdadeiro encontro com Deus, em ambiente estudantil, ao longo do seu percurso académico. Concluo garantindo que rezaremos sempre pelas vossas intenções e para que se mantenha perseverante no exercício do ministério que vos foi confiado, de pastor da Igreja de Lisboa. Mais uma vez, bem-haja, Sr. Dom Manuel. Depois da saudação que o Francisco fez ao Sr. Patriarca, vamos preparar o coração para esta celebração. Vai ajudar-nos a que o coração se abra para escutarmos as leituras e podermos receber cada gesto com a intensidade que ele tem. Vai ajudar-nos a Edvânia de Ciências da Linguagem neste momento penitencial. Preparemos-nos então. Para vivermos dignamente esta celebração, reconheçamos que somos pecadores.
fomos autossuficientes e não confiámos em vós, Senhor, e nos remetemos ao nosso silêncio e às nossas angústias. Pelas vezes em que edificamos as nossas relações sobre areias movediças e não em rocha firme, com verdadeiro amor e entrega. Pelas vezes em que nos deparamos com dificuldades nos nossos estudos e nos faltou a fé. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Omnipotente, que destes a mesma origem a todos os povos e quisestes reuni-los convosco numa só família, acendei em todos os homens e mulheres o fogo da vossa caridade e despertai neles o desejo sincero do justo progresso dos seus irmãos, de modo que com os bens que generosamente repartis entre todos, se confirmem os direitos da pessoa humana e, suprimida toda a discriminação injusta, se fortaleça na sociedade a igualdade e a justiça. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Escutamos agora a palavra de Deus. Nela está a nossa vida e a nossa história. Vamos procurar escutar em silêncio e deixar que ela entre na nossa vida e no nosso coração. Vai ler a primeira leitura a Carla, de Farmácia, e vai cantar o Salmo, o João, de Engenharia. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Coríntios. Irmãos, há diversidade de dons espirituais, mas o Espírito é o mesmo. Há diversidade de ministérios, mas o Senhor é o mesmo.
Há diversidade de operações, mas é o mesmo Deus que realiza tudo em todos. Em cada um se manifestam os dons do Espírito para o bem comum. A um, o Espírito dá a mensagem da sabedoria. A outro, a mensagem da ciência, segundo o mesmo Espírito. É um só e o mesmo Espírito, que dá a um o dom da fé, a outro o poder de curar. A um dá o poder de fazer milagres, a outro o de falar em nome de Deus. A um dá o discernimento dos espíritos, a outro o de falar diversas línguas. A outro o dom de as interpretar. Mas é um só e o mesmo Espírito que faz tudo isto, distribuindo os dons a cada um conforme lhe agrada. Como o corpo é um só e tem muitos membros, e todos os membros do corpo, apesar de numerosos, constituem um só corpo, assim também sucede com Cristo. Palavra do Senhor. Oh.
do Senhor protege os que o temem e defende-os dos perigos. Saboreai e vede como o Senhor é bom. Feliz o homem que nele se refugia. Esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: não há árvore boa que dê mau fruto, nem árvore má que dê bom fruto. Cada árvore conhece-se pelo seu fruto. Não se colhem figos dos espigueiros, nem se apanham uvas das sarças. O homem bom, do bom tesouro do seu coração, tira o bem, e o homem mau, da sua maldade, tira o mal. Pois a boca fala do que transborda do coração. Porque me chamais Senhor, Senhor, mas não fazeis o que vos digo. Vou mostrar-vos a quem se assemelha todo aquele que vem ter comigo, ouve as minhas palavras e as põe em prática. É semelhante a um homem que, para construir a casa, escavou, aprofundou e assentou os alicerces sobre a rocha. Quando veio uma cheia, a torrente irrompeu contra aquela casa, mas não a pôde abalar, porque estava bem construída. Mas aquele que ouve as minhas palavras e não as põe em prática é semelhante a um homem que construiu a casa sobre a terra, sem alicerces. A torrente irrompeu contra aquela casa, que imediatamente desabou. E foi grande a sua ruína, sem que tudo se cumpra. Portanto, se alguém transgredir um só destes mandamentos, por mais pequenos que sejam, e ensinar assim aos homens, será o menor no reino dos céus. Mas aquele que os praticar e ensinar, será grande no reino dos céus. Palavra da Salvação. Aleluia.
meus queridos amigos, uma saudação muito cordial a todos e a cada um dos que aqui estáis, aos finalistas que vêm aqui pedir a bênção de Deus, às suas famílias e amigos, aos senhores reitores e vice-reitores e diretores das faculdades e institutos desta nossa cidade de Lisboa, a começar, com certeza, por referir a esta mesma universidade que aqui nos recebe, enfim, a todos, com muita cordialidade, com muita amizade, com muita presença da minha parte, dos meus colegas sacerdotes que aqui estão e que estão ligados, de algum modo, à pastoral universitária ou ao acompanhamento universitários. Eu queria dizer-vos apenas duas ou três palavras e a partir da palavra de Deus que acabámos de escutar. Nós escutámos no Evangelho que a boca fala da abundância do coração. E assim falará a vossa boca e assim falarão as vossas vidas daquilo que ao longo do vosso percurso universitário fostes guardando, guardando os ensinamentos, guardando das técnicas e dos saberes, mas guardando no coração. Quando a Sagrada Escritura fala em coração, não está a falar apenas em termos afetivos, como é corrente, mas naquilo que nós guardamos mais profundamente, naquilo que nós assimilamos realmente. Isso passou com certeza por aquilo que os vossos professores vos ensinaram, por tudo aquilo que as vossas escolas vos proporcionaram, mas passou em termos pessoais, de quem o transmitiu e de quem o recebeu, é esse ensinamento. Porque isto é que é realmente aprender. Aprender não é, enfim, ter apenas informação no sentido científico, técnico ou literário das coisas, mas guardar em si mesmo, assimilar no sentido de fazer seu aquilo que foi ministrado. E agora a vossa vida, não apenas a vossa boca, aquilo que disserdes, mas a vossa vida, a vossa aplicação profissional e cívica, vai transmitir aquilo que foi assimilado, aquilo que foi feito vosso de tudo quanto vos foi transmitido. É essa também a nobre e a nobreza da arte de ensinar. Porque quando os professores, quando os outros profissionais do ensino transmitem os saberes, transmitem-se também naquilo que dizem. E quando os alunos aprendem e assimilam, é isso mesmo, na totalidade de uma cultura que se transmite nas suas diferentes aplicações. A vossa vida falará daquilo que guardais no vosso coração, daquilo que assimilastes realmente e que depois passará também em termos de coração. Quer dizer, não apenas técnico ou profissionais, mas em termos de envolvimento pessoal naquilo que for a vossa aplicação profissional e cívica. A outra palavra que eu vos quero dizer veio da primeira leitura, porque quando São Paulo escrevia aos Coríntios, dizia que é Deus que realiza tudo em todos. Vós vindes pedir a bênção de Deus. Pois bem, vós agora sereis a bênção de Deus para a sociedade que servirdes, onde a vossa vida vos levar e em tudo quanto construirdes. Porque com esta bênção será o próprio Deus em cada um de vós a realizar a sua obra. E qual é a obra de Deus? É a salvação de todos. É que todas as suas criaturas, a começar por todos os seres humanos, sejam aquilo que ele não deixa de sonhar, o próprio Deus. Sejam gente feliz, sejam gente que viva em espaços de verdade, em espaços de justiça, em espaços de liberdade autêntica, ou seja, de realização de todos e de cada um. E vós agora, com esta bênção que recebeis, ao terminar os vossos cursos, sereis a própria bênção de Deus para aquela sociedade a que servirdes e nos diversos momentos e termos da aplicação da vossa existência profissional, cultural, científica, técnica, humana, em suma, mas assim tão preenchida por tudo aquilo que aprenderdes. Guardai então estas duas referências bíblicas, digamos, como guia de caminho para o vosso caminho a partir daqui e desta bênção. Em primeiro lugar, falareis do que realmente assimilastes, aquilo que guardais não apenas no pensamento e no conhecimento, mas passando pelo vosso coração, com uma aplicação muito humanista e humanizadora das vossas existências. E depois, guardai também esta consciência todos os dias. Vós sois a bênção de Deus. Quando amanhã, nas vossas diferentes atividades e ramos profissionais, no dia-a-dia, fordes por diante, pensai nisto. Vós sois a bênção de Deus para o mundo e para esta nossa sociedade e a outras sociedades a que vos aplicardes também. Porque, na verdade, é Deus
que realiza tudo em todos e tem tanta coisa para realizar através da vossa aplicação e da vossa dedicação profissional. Dando graças a Deus por todos aqueles que pôs no vosso caminho e que vos trouxeram aqui, desde as vossas famílias e amigos até aos vossos professores e todos aqueles que compõem a vasta comunidade académica da nossa cidade de Lisboa, contribuímos então, peçamos a sua bênção e não se esqueçam, a bênção de Deus sois vós. Mor, Domingos, Inácio de Loyola, que não temestes o diálogo da fé com a inteligência, mas soubestes Neste momento, os finalistas das diversas escolas vão fazer a entrega das suas ofertas. Com estas ofertas, os finalistas simbolizam a vontade de colocar ao serviço de toda a comunidade o saber que adquiriram, os bens que possuem e a sua própria vida. Como destinatários deste ofertório, estão instituições de solidariedade sediadas na Diocese de Lisboa. Vamos ouvir o nome das escolas que vão entregar as suas ofertas e acompanhar este momento também cantando. A Faculdade de Arquitetura oferece material de desenho à Associação do Bairro 2 de Maio. A Faculdade de Belas Artes dá cadernos de colorir e canetas à Casa da Estrela. A Faculdade de Ciências oferece brinquedos científicos às Florinhas da Rua. A Faculdade de Direito oferece produtos alimentares e de higiene à Comunidade Vida e Paz. Okay. A Faculdade de Farmácia oferece produtos farmacêuticos e dispositivos médicos ao Lar da Terceira de São Francisco. A Faculdade de Letras oferece jogos e brinquedos aos letrinhas. A Faculdade de Medicina dá material médico à Associação Vox Lisboa. A Faculdade de Medicina Dentária oferece cabazes de higiene oral à Comunidade Vida e Paz. A Faculdade de Medicina Veterinária oferece ração para cão à Associação Portadora de Cães de Assistência. A Faculdade de Psicologia oferece
casas de bonecos e bonecas à Casa das Cores. O Instituto de Educação oferece a plataforma Escola Virtual à CAP Tarcena. O IGOT oferece Atlas de Portugal e Globo Mundo à Residência dos Velhinhos de Campolide. O Instituto Superior de Agronomia oferece cabaz de produtos alimentares à Casa dos Rapazes. O Instituto Superior de Economia e Gestão oferece um data show para os leigos para o desenvolvimento. O Instituto Superior Técnico oferece utensílios de cozinha à Casa Acreditar. Da Universidade Católica Portuguesa, a Faculdade de Ciências Económicas e Empresariais oferece calculadoras e livros de Economia e Finanças à Casa Mãe do Gradil. A Faculdade de Ciências Humanas oferece material escolar à Casa da Estrela. A Faculdade de Direito oferece material escolar às Florinhas de Rua. O Instituto de Ciências da Saúde oferece kits de primeiros socorros ao Centro Social do bairro 6 de Maio. A Universidade Nova de Lisboa, a Faculdade de Ciências Médicas, oferece medicamentos aos médicos do mundo. A Faculdade de Ciências Sociais e Humanas oferece livros didáticos à Associação Crescer Ser. A Faculdade de Economia dá calculadoras e material escolar à Associação Crescer Ser. A Universidade Autónoma de Lisboa oferece cabaz de compras à Residência dos Velhinhos de Campolide. A Universidade de Lusíada oferece material escolar à Associação do Bairro 2 de Maio. A Universidade Aberta oferece trituradora industrial à Residência dos Velhinhos de Campolide. A Universidade Atlântica oferece cabaz de bens essenciais à Comunidade Vida e Paz. A Universidade Lusófona oferece material escolar à Casa da Estrela. A Universidade Europeia oferece material escolar e jogos didáticos à Casa Acreditar. O ESAI oferece lençóis ao Seminário de São José Capride. A Escola Superior de Educação Infantil Maria Ulrique oferece brinquedos lúdicos ao Centro Social do bairro 6 de Maio. A Escola Superior de Enfermagem de Lisboa oferece 15 litros de sangue ao Instituto Português do Sangue. A Escola Superior de Enfermagem São Francisco das Misericórdias oferece o kit de primeira infância à Associação Ajuda de Berço. A ERISA oferece material de saúde ao Centro Social do bairro 6 de Maio. A ESTAL oferece materiais de pintura à Casa da Estrela. O IAD oferece material escolar à Casa do Gaiato. Do Instituto Politécnico de Lisboa, a Escola Superior de Música de Lisboa oferece materiais de iniciação musical aos Florinhas da Rua. O Instituto Superior de Engenharia de Lisboa oferece cabaz de bens de primeira necessidade à Ajuda de Berço. O IPAM oferece papel e canetas ao Centro Social do bairro 6 de Maio. O ISCTE, Instituto Universitário de Lisboa, oferece eletrodomésticos à Ajuda de Berço. O Instituto Superior de Gestão oferece calculadoras científicas à Casa do Gaiato. O ISGB oferece bens alimentares e de higiene à Casa do Gaiato. O ISPA oferece alimentos e produtos de higiene à Ajuda de Berço. O ISTEC oferece produtos para bebê para a Ajuda de Berço.
A Academia Militar oferece material escolar à Casa dos Rapazes. E o Instituto Superior de Ciências Policiais e Segurança Interna oferece esterilizador de biberões e acessórios à ajuda de mãe. Depois da entrega do ofertório, em que a chamada das escolas foi feita pela Marta de enfermagem e pelo Bernardo de planeamento do território, os responsáveis das casas saudaram também o Senhor Patriarca. Vamos agora realizar um gesto de paz, rezar também a oração dos cristãos. Durante esse momento da paz serão lançadas três pombas pela Ana Catarina de Economia, pela Isabel de Direito e pela Rosimelda de Gestão Hoteleira. Vivamos este momento também como momento da bênção, rezando a oração que Jesus nos ensinou e pedindo a paz. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos vossos pecados, mas à fé da vossa Igreja. E dai a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Thank you.
Cantamos. Deus é Um finalista de cada escola entrega ao Sr. Patriarca as fitas para receberem a sua assinatura. Ao longo destes anos, ao longo dos anos que passarão, as fitas irão recordar o significado que deram a este dia e o compromisso assumido. Chamo então cada uma das escolas que entregará as suas fitas ao Sr. Patriarca. Da Universidade de Lisboa, a Faculdade de Arquitetura. A Faculdade de Belas Artes, a Faculdade de Ciências, a Faculdade de Direito, a Faculdade de Farmácia, a Faculdade de Letras, a Faculdade de Medicina, a Faculdade de Medicina Dentária, a Faculdade de Medicina Veterinária, a Faculdade de Psicologia, o Instituto de Educação, o Instituto de Geografia e Ornamento do Território, IGOT, o Instituto Superior de Agronomia, o ISEG, o Instituto Superior Técnico, da Universidade Católica Portuguesa, à Faculdade de Ciências Económicas e Empresariais, a Faculdade de Ciências Humanas, a Faculdade de Direito, o Instituto das Ciências da Saúde, da Universidade Nova de Lisboa, a Faculdade de Ciências Médicas, a Faculdade de Ciências Sociais e Humanas, a Faculdade de Economia, a Universidade Autónoma de Lisboa, a Universidade de Lusíada, a Universidade Aberta, a Universidade Atlântica, a Universidade Lusófona, a Universidade Europeia, a Escola Superior de Atividades Imobiliárias, a Escola Superior de Educação de Infância Maria Ulrique, a Escola Superior de Enfermagem de Lisboa, a Escola Superior de Enfermagem São Francisco das Misericórdias, a ERISA, a ESTAL, o IAD, do Instituto Politécnico de Lisboa, a Escola Superior de Música de Lisboa, o Instituto Superior de Engenharia de Lisboa, o Instituto Português de Administração de Marketing, o ISCTE, o Instituto Superior de Gestão, o Instituto Superior de Gestão Bancária, o Instituto Superior de Psicologia Aplicada, o Instituto Superior de Tecnologias Avançadas, a Academia Militar e o Instituto Superior de Ciências Policiais e Segurança Interna. Estamos a terminar a nossa celebração. Pedimos então ao Sr. Patriarca que nos abençoe e nos envie, não só para o resto deste dia que queremos viver em festa, mas para a nossa vida de cada dia e de todos os dias.
No final da celebração, depois do cortejo sair, enquanto o cortejo sair, cantamos. Depois da saída do cortejo litúrgico, faremos o grito académico, pedia que ficassem até esse momento, e o Rui de Medicina ajudar-nos a fazer o grito com força e com toda a garra. Caros amigos, deixem-me insistir naquelas duas palavras que nós ouvimos nas leituras bíblicas e que eu comentei brevemente na homilia. A primeira é que a boca fala da abundância do coração. As vossas vidas vão falar por palavras e por gestos, atitudes, de tudo aquilo que realmente assimilastes de bom, de útil, para servir o próximo. E a segunda palavra foi aquela que também ouvimos do apóstolo Paulo, de que é Deus que atua através de todos e de cada um. E por isso, vós sois a bênção de Deus para o mundo. E há tanta gente e tantas situações à espera da grande bênção, que será a vossa presença, a vossa vida e a vossa atuação. Para todos, para cada um dos que compõem esta vasta e linda comunidade académica de Lisboa, em todas as suas universidades, escolas, institutos, para todos, a bênção de Deus, que vos anime e que vos conforte sempre, como às vossas famílias, que tanto vos ajudaram e vos continuarão a ajudar. O Senhor esteja convosco. O Senhor vos abençoe e vos proteja. O Senhor faça brilhar sobre vós o seu rosto e vos acompanhe com a sua misericórdia. O Senhor dirija para vós o seu olhar e vos dê a sua paz. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Pessoal, e para os finalistas não vai nada, nada, nada!
E para os familiares dos finalistas não vem nada, nada, nada! E para a vida do estudante não vem nada, nada, nada! E para Lisboa não vem nada, nada, nada! Nada, nada, nada! É, então com toda a canção da presença dos povos, a quadra dizendo-se o controle da tradição espírita académico, com todo o carinho e saudade do fundo do coração, vai dar o seu FDA! É, FDA! É, FDA! É, FDA! É, FDA! É, FDA! Fru! Fá, fé, fi, fró, fru! Ali, quali, quali, quá! Ali, quali, quali, quá! Xiribimita, tá! Xiribimita, tá! Urra, urra, urra!